Marcos capítulo 11. Quero trazer algumas palavras aqui para você, que eu quero que você preste muita atenção. E vou frisar em algo aqui muito forte. Versículo 12, a Bíblia diz, Marcos 11, 12. E no dia seguinte, quando saíram de Betânia, teve fome. Quem teve fome, pastor Jesus? Vendo de longe uma figueira que tinha folhas, foi ver se nela acharia alguma coisa. E chegando a ela, não achou o quê? Senão folhas. Porque não era tempo de figos. Olha que forte, ó. E Jesus, falando, disse o que a figueira? Nunca mais coma alguém fruto de ti. E quem estava observando ele? E os seus discípulos ouviram isso. Presta atenção, olha aqui para mim. A obra de Deus, ela tem necessidade de nós multiplicarmos aquilo que o Senhor tem ministrado na nossa vida, principalmente referente a frutos. As pessoas têm que se aproximar de você para receber o fruto que é na tua vida, as qualidades desse fruto em nome de Jesus. Aqui a Bíblia diz que chegou um momento que Jesus ficou com fome, ele foi até a figueira, nós vimos aqui o relato, e não tinha fruto nela, só tinha folha. E ele amaldiçoou, ele falou, nunca mais coma alguém fruto de ti, porque você me enganou, você acabou de brigar. E o detalhe de tudo isso, que quem estava ouvindo aquela situação eram os próprios discípulos. Há situações que Jesus ele vai permitir que aconteça até para nos ensinar. E nada é por um acaso. Nós somos chamados para multiplicar, hein? Nós somos chamados para produzir. Se você não está produzindo, infelizmente, você pode ficar, ser deixado de lado, né? Ficar para trás. E nós temos a missão e a obrigação de multiplicar. Porque nós estamos no vigor da idade, amém? Nós somos jovens, falamos que somos cheios de Deus. Então, o mínimo que nós temos que fazer e devemos fazer é multiplicar aquilo que tem sido ministrado na nossa vida. Eu te pergunto, você responda para si mesmo. Você tem feito aquilo que Deus chamou você para fazer? Será que de verdade você tem se entregado? Você tem multiplicado a palavra? Você tem pregado? Seja pelas redes sociais, não importa. Hoje não existe desculpa para a gente falar do amor de Deus para as pessoas. Será que de verdade você está produzindo fruto? Se não, se a sua vida é só uma fachada, nunca mais como alguém fruto de ti. Isso é muito sério. Você responde para você mesmo. Será que você tem trabalhado em prol do reino? Você é novo, você é nova. Talvez só o que sai da sua boca é desculpas. Poxa, a igreja conta contigo, a obra de Deus conta com você, o teu pastor, o teu líder. E por que você não faz? Você vai se deixar de canto. Aqui Jesus, ele decretou, né, que nunca mais ia sair fruto, né, daquela árvore, que ninguém mais ia comer. Mas quem estava ouvindo, que me chamou a atenção, foram os discípulos. Aqueles que estavam perto, ó, nunca mais alguém coma fruto de ti. E os discípulos só ouvindo. Fico imaginando o que eles estavam pensando. É, rapaz, que como disse, o homem falou que nunca mais ninguém vai comer fruto dela. Pô, essa lição também vale para a gente, meu. Se a gente não produzir, ó, a obra de Deus, ela nunca vai parar por causa de mim ou de você. Se eu não quiser, amanhã tem outra pessoa aqui. Se eu não quiser, ó, tem o pastor dele. Se eu não quiser, amanhã tem outro lá. Ninguém substituível, amém? Só que Deus, ele conta com todos nós. Ele conta comigo, ele conta com você. Porque o nosso Deus não é egoísta, ele não faz acepção de pessoas, amém? Pelo contrário, ele tem prazer quando você se envolve com as coisas dele. O coração de Deus se alegra quando você multiplica a palavra dele. Se você está travado, pastor, mas eu não sei nem o que falar, pastor, não sei nem como me expressar, mas só o fato de você abrir a tua boca, ele vai te encher. Você não pode esconder o talento que você tem. Você não pode esconder o dom que você tem. Os dons de Deus são irrevogáveis. Mas um dia a gente vai ser cobrado por eles. Olha o que a Bíblia diz em Mateus 25. Enquanto você vai lá, Mateus 25. É aquele tipo de jovem, né, que às vezes a gente tem que se incentivá-lo na obra, tentar dar até um empurrãozinho, mas não vai, não vai. Eu fico pensando, poxa, na outra hora, quando você era do mundão, na hora que mandava um zap para você, batia um telefone para você, você era o primeiro a aceitar a proposta para ir para a balada. Não, pode contar comigo, a gente está junto. Quando que é? Quando que é o rolê? Né? Que horas?
Eu vou me arrumar aqui. Poxa, mas está muito em cima, não. Vou tomar um banho rápido, tomar aquele banho de gato. Né? Ela procura colocar a melhor roupa, mas quer ir para o rolê. Mas quando o assunto trata-se das coisas de Deus, é uma luta. Não se oferece, não se predispõe para ajudar. Talvez a nossa igreja poderia ter muito mais jovens do que tem hoje, mas falta essa predisposição da gente se oferecer e multiplicar o talento que está nas nossas mãos. Um dia vai ser cobrado. Eu vou ser cobrado, você vai ser cobrado. Não importa, eu não estou falando aqui, independentemente se você tem a posição ou não, não estou falando aqui de cara, enfim, mas estou falando como jovem de Deus, amém? A partir do momento que você confessou Jesus na sua vida, começou a ter um entendimento, começou a guardar os ensinamentos, Deus ele vai abrir o seu entendimento, você tem que colocar em prática. E tem muita alma para ganhar lá fora. Mas também tem muita alma para cuidar aqui dentro. Deus quer usar você para cuidar deles. Amém? 14, a Bíblia diz. Aqui é a parábola dos 10 talentos, né? Vamos ler com atenção aqui. Muita atenção. Por quê? Isto é também como um homem que, partindo para fora da terra, chamou os seus servos, entregou-lhes os seus bens. E a um deu 5 talentos, e a outro 2, e a outro 1. E a cada um segundo a sua capacidade, né? E ausentou-se logo para longe. E tendo ele partido, o recebera 5 talentos, negociou ele e granjeou, e granjeou os outros 5 talentos. Da mesma sorte, o que recebera 2, granjeou também outros 2. E olha só que detalhe interessante. Mas o que recebera 1 foi e cavou na terra. Oh meu Deus, olha que bicho bom. E cavou na terra e escondeu o dinheiro de quem? Do seu senhor. Não há nada oculto, amém? Continuando. E muito tempo depois, Deus ele até permitiu que você tenha um tempo a mais, até para você cair em si. E às vezes ver a besteira que você está fazendo. Você não vai ser cobrado logo de cara. Está entendendo? É que nem aquela pessoa que está no erro. Aquele jovem está no erro. Está lá assistindo coisa que não presta. Está tendo aqueles papos picantes, etc. Nada está acontecendo. Um dia você vai ser cobrado. Se você não se arrepender, você vai ser cobrado. Isso é muito sério, hein? Vamos lá. 19. E muito tempo depois veio o Senhor daqueles servos e ajustou contas com eles. Nossas contas elas vão ser ajustadas, hein? Presta atenção. 20. Então, aproximou-se o que recebera 5 talentos e trouxe-lhe outros 5 talentos, dizendo, Senhor, entregaste-me 5 talentos. Eis aqui outros 5 talentos que ganhei com eles. E olha só a resposta do Senhor, ó, 21. E o Senhor lhes disse, bem está, servo bom e fiel, sobre pouco foste fiel, sobre muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor, oh, glória. E chegando também, o que tinha recebido 2 talentos, disse, Senhor, entregaste-me 2 talentos, e eis que com eles ganhei outros 2 talentos. Disse-lhe o Senhor, bem está, bom e fiel servo. Sobre pouco foste fiel, sobre muito o quê? Te colocarei. Entra no gozo de quem? Até aqui, tudo ok, correto? Vamos lá. 24. Mas, chegando também, o que receberam 1 talento, disse, Senhor, eu conhecia-te, que és um homem duro, misericórdia, que ceifas onde não semeaste, e ajunta onde não o quê? Espalhaste. E atemorizado, escondi na terra o teu talento. Aqui tens o que é o quê? Teu. Então, para que ele aceitou? Eu te pergunto, então para que você aceitou essa missão? Se você não está fazendo nada, se você não está multiplicando, se você está se escondendo. Depois não adianta cobrar e dizer que você não teve um aparato, não teve uma instrução. Aqui, aquele homem deu a instrução para ir para os 3 o que deveria ter sido feito, sim ou não? Tinha que multiplicar. Eles tinham que obedecer, né? Independentemente, eles tinham uma palavra, eles tinham uma ordem. Quando você foi chamado para ajudar uns jovens, você recebeu a palavra nada mais, nada menos do que de Deus. É essa palavra que vai te sustentar. É a palavra do Senhor, não é a palavra do homem, amém? Mas aí você acaba se escondendo, sabe, é acanhado, fica dando desculpas. Um dia você vai ter que prestar contas. Eu não estou aqui querendo botar medo em ninguém, mas às vezes é necessário fazer isso. Para que alguns venham despertar, porque tem chamado.
Tem muitos no nosso meio que têm chamado, mas não regaçam a manga da camisa, não vão trabalhar. Tem a oportunidade de pregar a palavra, mas não prega. Tem a oportunidade de ser usado, mas não é usado, fica escondendo. Um dia você vai prestar conta e vai ficar dando desculpa. Mas aqui, sabe como é que é, né? Eu estava lá ajudando, mas não dava muita oportunidade. Eu estava lá servindo, mas eu acho que não era aquilo que Deus tinha para a minha vida. Nosso Deus, Ele não erra. Amém? Ele não, eu sempre falo isso aqui, Deus, Ele não errou quando Ele te escolheu. Quem é líder, Deus não errou quando te colocou nessa posição. Agora você tem a obrigação de multiplicar. Vai buscar conhecimento. Se aproxima, conversa, né? Você tem o teu líder na região, manda mensagem para ele. Pastor, mas meu líder não dá atenção para mim, então ora por ele, manda mensagem para a gente. Mas o importante é que você multiplique o que está nas suas mãos, amém? Dá para você fazer um ótimo trabalho e o nome do Senhor ser glorificado através da sua vida e do teu ministério. Não precisa ter uma posição na igreja, mas o importante é você ser um jovem na posição de filho de Deus, que obedece aquilo que foi colocado nas suas mãos a fazer. Amém? Continuando aqui, vamos lá. 26. Respondendo, porém, o seu Senhor disse, a madeira dela, se liga, mal e negligente servo, sabes que seco onde não semeei e ajunto onde não espalhei. Devias então ter dado meu dinheiro a quem? Aos banqueiros. E quando eu viesse, receberia o que é meu com o quê? Com juros. Tirai-lhe, pois, o talento e dai ao que tem o quê? 10 talentos. Aí acontece aquela situação. E o fulano está se destacando, parece que ele atrai, né, as bênçãos sobre a vida dele. Mas sabe por que isso está acontecendo? Porque aquilo que era para estar fazendo, está sendo lançado nele. Até parece que está sobrecarregando a pessoa, não é? Mas não é, ele tem capacidade para aquilo. Se você não faz, vai ter outra pessoa que vai se levantar do seu lugar e vai fazer. E aquilo que está na sua mão vai ser tirado. Ele até falou assim, ah, poxa, então era melhor ter dado então o talento, ter dado para os banqueiros, pelo menos ia rolar juros, é ou não? Era melhor ter deixado o banho lá. Pelo menos ele ia saber o que fazer. Pelo menos quando eu fosse até o banco lá, eu ia pegar com juros, eu ia pegar corrigido. Ia valer a pena de verdade ter aplicado naquele lugar. Se você não faz, outro vai fazer. E o triste é que eu estava compartilhando até com o Márcio ali. Vamos dar exemplo, aí você passa, você tem a oportunidade de falar do amor de Deus para um morador de rua, vamos dar um exemplo. Deus toca no seu coração, ali vem a oportunidade de você multiplicar o seu talento e você não faz. Aí daqui a pouco passa um ímpio, sabe, fica com dó, né? Olha o banqueiro aí. E começa a fazer aquilo que era para você fazer. Você passou direto, não fez, até olhou, até falou assim, misericórdia dessa alma de Jesus. Mas você tem que fazer uma coisa. Ué, vai lá, dá uma palavra, posso fazer uma oração, qual é o seu nome? Ó, estou indo para a igreja agora, vou colocar o seu nome no caderno de oração, mas eu vou orar aqui para você, posso? Aí não, você passa direto, como se Deus está vendo tudo. Deus, ele esquadrinha os pensamentos e som do quê? O coração. Talvez você até passou ali com o seu coração pegando fogo para falar com aquela pessoa, por que você não falou? Depois não adianta falar que as coisas não acontecem na sua vida ou no seu ministério, porque falta você agir. Aí lá vem o banqueiro, né? Nada contra, se você trabalha no banco, isso é só uma figura, tá bom? Para você poder entender. Mas vem lá o banqueiro. Aí passa, o cara não é de Deus, não conhece Jesus, mas fica com dó. Você tem compaixão por aquela vida. Poxa, qual é seu nome? Quanto tempo você está nessa situação? Vem aqui, eu vou te levar ali numa casa de recuperação, uma casa disso, chega lá no centro espírita, alguma coisa de macumba. Eu vou cuidar de você, olha. Aquele que era para ser abraçado pelo cristão acaba sendo deixado de canto, não pode. Às vezes isso acontece dentro da igreja. Às vezes acontece dentro do Ministério da Juventude. Um jovem às vezes que está no erro, está passando por uma batalha, você sabe e você não estende a mão e não ajuda. Você vai prestar conta por aquela vida. Poxa, mas eu fiquei meio assim, passou de prejudicar, eu vi alguém tratando mal e não falei, você tem que falar. Senão você vai ser cúmplice daquela situação também. Ou pelo menos vai atrás daquela pessoa e não deixa ela se perder. Pelo menos a sua parte como servo de Deus, você tem que fazer. Amém? A gente não pode perder a oportunidade. Os dias estão sendo abreviados. A volta de Jesus está próxima. A gente não pode ficar com os braços cruzados achando que está tudo bem. Porque só de ir à igreja no domingo já é o suficiente. De abrir um culto, né, de ajudar o pastor no evangelismo. Não.
Quanto mais você faz, mais você tem que continuar fazendo, tem que se aplicar mais. Quanto mais você aplica o teu coração, mais Deus vai te honrar em nome de Jesus, amém? Olha só, continuando aqui, vamos lá. Tirando um palito aqui. É, 29, né? 29. Porque a qualquer que tiver, será dado. E terá em abundância. Olha lá, ninguém cresce por um acaso. Mas o que não tiver, até o que tem, levou você. E será o quê? Tirado. Continuando para finalizar. Olha só que coisa séria, presta muita atenção. Para que não multiplica, para que não trabalhe, né? Lançai, pois, o servo inútil nas trevas, o quê? Misericórdia. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Deus me livre. Mas eu não quero ir para esse lugar, Senhor. Por isso que eu quero trabalhar. Olha, alguns vão falar que querem trabalhar. Você quer ir para esse lugar? Quem quer de verdade trabalhar para o reino de Deus ali? Você tem que sair daqui hoje determinado que você vai ser um instrumento na mão de Deus. Ah, pastor, o ano passado eu ganhei uma alma. A gente está no ano da dobrada? A gente não está nessa unção, nessa visão? Esse ano pelo menos tem que ser duas. Bota uma alma cada semestre, não tem problema não. Mas você tem que fazer alguma coisa pelo reino de Deus. Tem muita gente lá fora sofrendo. Lembra do dia que você conheceu Jesus? Alguém pagou um preço para estar ali, irmão? Alguém orou por você? Alguém intercedeu por você? Alguém foi ousado em levar a palavra do Senhor a você? Está multiplicando talento. Está multiplicando. Não posso perder essa oportunidade. É uma alma. E quando, eu até falo para a galera aqui, até às vezes eu converso com os ministros, eu falo, meu, vocês têm que abordar. Dentro da igreja tem muita gente que não participa do grupo dos jovens. Acontece isso na sua igreja? Acontece, tem um monte. Nós precisamos orar e pedir a direção a Deus. Jesus, eu não posso enterrar o meu talento. Tem muita alma para conquistar dentro da tua casa. Porque não te conhece, não tiver experiência contigo. Pai, coloca a palavra na minha boca e Deus ele vai te usar, amém? Eu falo para a rapaziada aqui, para os meninos aqui, eu falo, gente, vocês têm que ter visão diária. Bater o olho tem que mudar. Porque se você está ligado com Deus, você sabe aquele que faz parte do ministério ou não, você sabe aquele que congrega aqui ou não. Você sabe quando uma pessoa está pela primeira vez na sua igreja, sabe ou não sabe? Sabe? E tem que ir lá, tem que abordar, tem uma recepção. Você também fazer uma macacada, que minha mãe diz, né? Você fala uma loucura. É? Mas seja receptivo, com um sorriso no rosto. Aí você vai abordar. Eu queria ser abordado por você assim. Oi? Tudo bom? Passa o número aí, a gente vai ligar. Ajuda aqui para você. Você vem aqui assistir o culto. Todo sábado, 8 horas, tá bom? Eu não vou, mas nem a pau. Deus me livre, tem que ter esse culto aí. Eu, pô, vendo o culto passar desse jeito aí? Não, também você vai ser um palhaço, né? Yeah! Se joga! Cara, o cara até hora que você queima. Não, mas tem que ser realmente parte dentro do seu coração. É o Cristo que habita dentro de você, não é? Não, você só pode dar aquilo que você tem. Eu chego aqui do lado pela primeira vez, aí eu quero dar cambalhota, eu quero girar. Aí você é lutador de capoeira? Não, faz tudo uma palhaçada, não, é receptivo. Talvez eu não sou esse cara para ensinar, porém, dá para aprender com quem sabe. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, ô Jota, tudo bem? Qual é o seu nome? Eduardo. Qual é a sua idade, Eduardo? 22 anos. A primeira vez você está aqui? Primeira vez. Ou seja, bem-vindo em nome de Jesus, amém? Amém. Aí a rapaziada chega aqui, o Eduardo aqui, ó, tô chegando aqui na igreja, vem, vem. Aí sim, vem aquele monte, tamo junto, Eduardo! Entendeu? Aí ele vai ter que sair e falar, pô, louco, cara, que rapaziada. Mas talvez ele nunca tenha que sair lá fora. Porque lá fora aquele que tá passando a mão nas costas, tá falando que anda, daqui a pouco tá apunhalando. A gente quer dizer, isso tem que ser diferente. Entendeu? É ou não, Eduardo? Desculpa aí ter te apertado, mas tem que ser assim. É um sentimento que está um pouquinho forte, eu tenho que dar para a Então tem que fazer isso daí. Às vezes na sua igreja talvez está faltando isso, talvez só faltando sair daqui. É tratar as pessoas bem, porque talvez um sorriso que você dá para uma pessoa dessa, cara, o cara entra na igreja querendo se matar. Ou quantos casos nós temos no nosso meio de depressão, não é? Entendeu? A pessoa já está no limite, sabe? Chega dentro de casa, só tem briga, só tem guerra, lá no trabalho também é a mesma coisa. A patroa do cara é usada pelo diabo para tentar ele, cara. Para tirar a paz, ele não tem paz. Na igreja ele tem que chegar e ser abraçado, ser acolhido. Tem que multiplicar o dom que há dentro de você, os talentos que há dentro de você. Bota esse Jesus que está dentro de você para fora, meu. Tem que ter essa gana de querer ganhar almas para o reino de Deus, amém? E nós podemos. Porque tudo nós podemos aquele que nos fortalece, amém?
Você tem um Deus forte dentro de você, você tem o Espírito Santo. Se você orar, Ele vai te dar a direção, Ele vai te dar o discernimento, o Senhor vai colocar a palavra na tua boca. Se você tem o prazer de meditar, na hora que você abrir a sua boca, você vai falar com autoridade, depois você vai parar assim e falar, cara, como que eu falei aquilo, cara? Pastor, você vem até depois feliz e fala, posso, cara, eu ganho um nome para Jesus, pastor, tem que ver, nem eu estou entendendo o que aconteceu. Foi Deus que te usou. Mas eu quero que você se coloque à disposição em nome de Jesus, amém? Para de enterrar o seu talento. Não seja aquela árvore que sabe enganar muito bem. Tem muitas pessoas que vivem de aparência. Cara, uma hora essa aparência cai, uma hora essa máscara cai. Não adianta, você está enganando a si mesmo. Você mesmo vai sofrer lá na frente. Está entendendo? Mas seja um jovem que é conhecido, porque é um jovem que busca. Um jovem que tem autoridade, um jovem que vai orar em nome de Jesus e liberta os demônios que caem por terra. Você tem que ser reconhecido até no inferno. Você está entendendo onde eu quero chegar? Qual é o seu nome, filha? Yarla. Rapaz, é um diferente, Yarla. Vamos lá, Yarla. O demônio tem que falar assim, caramba. Ah, vou não dar a Yara. Quem está falando é a serva de Yara. Quem? Não, eu te odeio. É. Agora Jesus manda fogo que vai queimar. Vai queimar. E você vai ser usado por Deus. Ele tem que te conhecer lá no inferno. Ele tem que ter medo de você. É ou não é? Agora vai, eu não vou fazer isso aí. Vamos lá, tem o Márcio. Está amarrado, não, Jesus? Aí tem o Márcio. Eu gosto de pegar o Márcio de cobaia aqui, né? Ah, o Márcio não ora, não se consagra, não tem vida com Deus. Aí vai falar do Márcio, o diabo dá até risada. Márcio, esse aí está na minha mão. Eu clico e boto ele, quer ver? Bota o Márcio para lá, bota o Márcio para cá. Márcio bota uma cara de derrotada, acabada. Você vê que o cara não tem vida com Deus, mas aquele que tem vida com o Senhor, o diabo tem até medo, irmão. Quantos casos nós já vimos no nosso mês, às vezes você passar perto de uma pessoa só. E para ela manifestar a autoridade que ela na sua vida em nome de Jesus. E você precisa ter essa autoridade na sua vida, amém? Então não enterre aquilo que Deus te deu, multiplique. Comece a buscar Deus como você nunca buscou. Tenha a sua vida de propósito, de oração, de consagração. Não importa quanto, mas você precisa ter uma vida com Deus no altar. Chega, às vezes você reclama muito, mas faz pouco. Só sabe pedir, talvez virou um ano pedindo. Esperou chegar dezembro para chegar o pedido, como é que é o nome? O projeto de vida na tua igreja. Esperei tanto projeto de vida, pastor. Pegou até 4 projetos de vida. Para que tanto? Aí espera e faz um monte de pedido. Chegou, virou um ano e continua pedindo. Pedindo e pede. Pede daqui, pede lá. Acho que Deus até coloca na minha vida assim, chega. Não aguento mais. Só pedir. O que você tem feito por mim? O que você tem feito pelos meus? Eu só posso honrar aqueles que me honram. Se a partir de hoje você colocar, pegar o teu coração e tudo aquilo que Deus tem te ensinado, você será honrado em nome de Jesus, amém?